aí, pessoal, como os bichinhos gostam de um verdinho, olha só. Olha só que da hora, gente. Esse aqui eu trouxe pra eles aqui hoje uma mostardinha. Uma mostarda, ela já tava florescendo. Catei na beirada da rua aí. E aí eles comem muito bem. Tá uma bagunça aqui, pessoal, porque deu uma tempestade, uma chuva muito forte. E veio um ventaval aí, ó. E olha como que ficou nosso quintal. Caiu folha pra todo lado aqui, ó. Vamos levar um verdinho pros outros que estão aqui dentro. Vamos trazer aqui pros nossos gigantes. Ver se eles vão gostar da mostardinha. Mostarda é muito bom, né, pessoal? Mostarda é muito bom. Ver se eles vão gostar. É uma meio amarguinha, né? Se eles vão gostar, não. Mas as galinhas comem meio de tudo, né? Sendo verde, eles sempre estão comendo. Vou levar ali pros pavão também. Aqui agora é só está aqui, pessoal. A maior parte aqui é o gigante. Só tem aqui, ó, Brahma, aquela amarelinha ali. E tem três branquinhas, que é aquelas duas ali. Outra tá aqui do lado aqui, ó. A maior parte delas são gigantes. Ó, as branquinhas, Brahma, tá aqui, ó. E tem essa pretinha ali também, que não é gigante, né? São só 4, 5 daqui que não são gigantes agora. Nessa baia aqui. Vai aqui pros marrequinhos também. Deixar aqui pros marrequinhos. Lembra que eles vão comer, né? Nossos marrequinhos corredor indiano, olha só que eles correm. São bem corredores mesmo, né? Porque, olha só, vocês sabem correr. Não tá muito boa a imagem, pessoal, porque tá. Ó, o marrequinho doido lá, tentando brigar com o galo, ó. Ó, batendo no galo. Eita, bicho doido, brigando com o galo. Ai, que doido, tá brigando com todo mundo, cara. Tá brigando com todo, até com o peru aqui, ó, tentou brigar. O marrequinho tá doido, ele tá sozinho, tadinho, tá sem a fêmea dele. Aí ele tá brigando com tudo aí. Parece que eu tirei lá de dentro. Na área do gigante. Acabei de chegar aqui, pessoal. Tá uma bagunça aqui. Com certeza vocês vão reparar. Vão ver aí que tá uma bagunça, mas eu até me surpreendi que cheguei aqui. Tá. Tem madeira pra todo lado aqui. Galho de árvore pra todo lado. Aqui tem essas árvores aqui, né, ó. E aí com a ventania aí veio galho para tudo quanto é lado, né? Olha só, são várias árvores aqui no quintal. E aí quando chove, então, aí acontece isso aí. Vamos levar ele pro pavão agora. Uma parte desse daqui pro pavão. Vamos ver se eles vão gostar. Um verdinho ali. Essa, vamos comigo. E agora aqui pros pavãozinho. Vamos ver se os bichos vão gostar aqui do verdinho. Os pavãozinhos sempre gostam dos verdinhos, né, pessoal? Olha aí, ó. Nossos pavões. Os paizão. Eles é. Tá? Eles vão comer com certeza. Vamos lá. Adorar o verdinho, bom, vou deixar aí para eles se alimentarem e vamos voltar já. Só passei para ver como é que eles estavam, né? E vou dar um verdinho aqui para eles. Quem está agora atendendo aqui dos meus bichinhos aqui, pessoal, é o meu vizinho aqui, né? Meu vizinho está atendendo aqui.
Então eu venho aqui só de vez em quando, né? De vez em quando não, né? Um dia sim, um dia não. Às vezes venho todo dia, às vezes não vem. Quando eu tô por aqui, eu venho aqui pra ver como que estão eles, né? Mas agora quem está vendendo aqui meu vizinho, que repara deles aqui pra mim. Beleza, pessoal? Valeu, valeu. Fiz o vídeo aqui breve, só pra mostrar pra vocês como que estão nossas aves. E o vídeo de hoje é isso aí, beleza? Quem gostar do vídeo, deixa o like. E valeu e até...